Tá difícil aí, se eu ia abrir. Deixa a mamãe ajudar você, ok? Ariel. Esse aqui é onde a gente vai colocar, vai fazer o salão, né, de beleza. A gente tem que fazer a cadeira. Aqui, ó, o manual. Isso, a gente já montou aqui a cadeira dela, no salão de beleza. Tem que prender ela aqui na cintura, a cintura dela aqui, ó. Ok, vamos colocar aqui. Isso. Aí. Isso, agora você prende no cabelo dela. Tem que prender assim, ó. Você pega a fitinha, coloca aqui. Puxando o fiozinho da fita. Fica olhando.
gira, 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 gira. Muito bem. Tá quase terminando já, Zoe. Já tá quase da metade, ó. Já fez bastante, já. Vai, Bubu, gira. Gira mais, tem que terminar. Depois que terminar, aí você muda. Gira, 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 gira. Gira, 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 gira. Isso, muito bem. Essas outras cores, depois que a gente terminar a amarela. Vamos terminar esse amarelo primeiro. Deixa a mamãe ajudar. Mamãe ajuda. Zoe, segura aqui a Ariel pra mamãe. Segura aí. Zoe, segura a Ariel pra mamãe. Já tô terminando já? Deixa eu ver. Puxa, já tirou essa parte. A gente já tirou. Olha aí. Cadê a linha? Mostra pro pessoal. Linha. Uhum. Você colocou aí de volta. Muito bem. Agora você penteia o cabelo dela. Penteia o cabelo dela. Penteia aqui, azul. Presa pela cintura, tem que tirar. Ok! Agora mostra o cabelo dela. Piorinha. Deixa eu ver. Piorinha. Esse detalhe é muito bom. Agora ela vai nadar. Piorinha. É. Piorinha. Você quer o? Ela vai colocar outro? Então abre. Abre a presilha, Zoe. Mais fácil. Aí, muito bem. Deixa eu ver como é que fica. Então, tirou do cabelinho dela, ó. A Zoe é delicada, então. Tá, agora a Zoe escolheu essa presilha aqui. De conchinha, ó. Fica fofo. Quer colocar esse aqui? Eu já coloco pra você. Então, vamos colocar aqui, ó.
funcionando bonitinho, ó. Muito bem, Dani. Com a ajuda do Sebastião. Gira, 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 gira. Tchau, tchau, criançada. Tchau.